Estamos aqui em Lisboa, no ato da greve geral em Portugal, que foi puxado devido ao não acordo que houve com as centrais sindicais portuguesas em relação ao aumento salarial. Estamos aqui com o Armênio Carlos, secretário-geral da CGTP, que está aqui presente no ato aqui em Lisboa, que vai dar uma palavrinha com a gente aqui para o público brasileiro explicar o que está acontecendo em Portugal e por que não houve acordo com o governo do Partido Socialista e as centrais sindicais portuguesas. Nós estamos aqui numa luta, em princípio, em primeiro lugar é uma greve, não é uma greve geral, é uma greve nacional dos trabalhadores da administração pública, e estamos aqui nesta manifestação para exprimir o descontentamento e indignação dos trabalhadores da administração pública relativamente a um processo negocial em que o governo apresentou uma proposta de 0,3% de aumento salarial para trabalhadores que há mais de 10 anos não têm qualquer atualização salarial. Portanto, neste momento não há nenhuma justificação relativamente à história do déficit. O governo não tem, o orçamento não é deficitário. O orçamento, inclusive, prevê um excedente este ano. E aquilo que nós reclamamos é que, em primeiro lugar, haja o aumento dos salários. Em segundo lugar, que sejam valorizadas as carreiras profissionais e respeitados os trabalhadores da administração pública, com a contratação de mais profissionais para dar resposta às necessidades dos serviços públicos. E, em terceiro lugar, afirmar aqui também à população portuguesa que esta luta, sendo pela defesa dos direitos e pela melhoria das condições de vida dos trabalhadores, é simultaneamente uma luta pela melhoria dos serviços públicos a prestar às populações. Não há melhores serviços públicos se porventura não se valorizar os profissionais que os prestam. E por isso mesmo estamos aqui a dizer que é a altura de se distribuir melhor a riqueza, é a altura do Estado e o Governo assumirem as suas responsabilidades perante os trabalhadores da administração pública, e se não o fizerem hoje, naturalmente, que a luta vai continuar pelo tempo que for necessário. Muito obrigado, Armênio. Gostaríamos também de lhe perguntar, já que somos jornalistas brasileiros, de uma imprensa contra-hegemônica, e o Brasil passa por uma situação de neoliberalismo e sucateamento do trabalho, né? A gente chama de uberização da sociedade, e também há uma reforma da Previdência em curso no Brasil, e eu gostaria de saber se... qual é a posição da CGTP em relação à prisão do Lula e em relação aos processos políticos atuais no Brasil do governo Bolsonaro? Em relação ao Lula, a nossa solidariedade mantém-se e cada vez se afirma mais no dia a dia. O que nós temos foi a detenção de Lula para impedir que ele se candidatasse à presidência da República. E, simultaneamente, uma promiscuidade inaceitável entre o poder político e o poder judicial para que isso se verificasse. Nós estamos muito felizes pelo facto de Lula estar neste momento livre. Estamos muito felizes por Lula continuar a trabalhar para demonstrar que foi vítima perante de uma grande injustiça, e também queremos aqui manifestar ao Lula a nossa solidariedade, bem como a todos os trabalhadores brasileiros que neste momento estão sujeitos a uma política antilaboral e antissocial que põe em causa os seus direitos, os seus interesses, e, naturalmente, só com a luta, com a intervenção e também com a participação cívica dos trabalhadores e das suas centrais sindicais se pode ultrapassar este problema. Como nós sempre dissemos no tempo da Troika em Portugal, o que importa não é ver o resultado imediato. O que importa é não desistir, acreditando que o resultado, mais cedo do que tarde, vai ser concretizado. Foi assim que nós afastámos a Troika de Portugal. É assim, com certeza, que os trabalhadores brasileiros vão afastar o Bolsonaro do poder. Muito obrigado, Armênio. Toda a solidariedade dos jornalistas livres à greve portuguesa, à greve de serviço público português. E é sempre um prazer estar junto à CGTP. Muito obrigado. Cidade.